Atenção, próximo torneio aqui é de 8 mil reais, viu? 8 mil. E o dinheiro é mesmo no bolso de Deus. Bora, acelera a atenção aí. 8 mil no bolso de Deus. É você que é do Cacete do Baturité. Nós vamos atrás de Caixinha em Capão no próximo ano. Eu quero o jovem, mesmo. O Zé que estava aqui para nós. É o nosso amigo Felipe Mota, viu, pessoal? É sobrinho do ex-governador José Mota, que é o jovem que vai ser o deputado. É meu patrocinador de é o Felipe Mota hoje, ele é secretário de gabinete ao chefe. Obrigado, Breno, saiu. De... Aí vamos trocar aqui, né? Eu tô perdido aqui no negócio. Vitor Valim. Valeu, Felipe Mota, mais uma vez. Eu tô me envolvendo com o jogo e tô esquecendo de marcar. Olha o curioso, cara, que ele falou, tá filmando, tô. Vendo um pouquinho pra esquerda ou pra direita? Tá filmando, tô, então lá vai. Dá uma pancada, faz um banco aí, dá um feijão. E pronto. E depois. Mas isso aí é o que acontece, às vezes tira o foco, né? Tirou sim. Não. Deixa eu ver. É sim, tirou duas. Tirou Mangabeira com as duas vidas. Viu, Gladson Almeida? Mangabeira pegou o Lourinho tá, com as duas vidas, tirou as duas. Olá, Fred. Você já tá tudo lá, você quer ver? Tô levando o posto torneio aqui, ó, de 8 mil reais, que eu vou ganhar sábado. Você vai ganhar uma rede da Jaguaruana Rede, rede casal, não é rede solteiro não, rede casal. Se você pesar 180 quilos, mais uma mulher, vai ter 200 mil. Já ganhou uma rede no sábado. Chegar domingo não ganho. Eu já ganhei lá da rede da Carona, 50 redes. Aí o outro torneio daqui de 8 mil reais. Atenção. Se você chegar no sábado, você ganha a rede. Então, e aí? No 0,800, mais uma vez. Sinério? Ô Sinério! Sinério! Deu certo, eu acho hoje, merenda, tomou, encheu muito, não, todo mundo comeu, todo mundo bebeu, todo mundo se divertiu aqui e a premiação garantida. Ó, eu vou listar aqui uma coisa, Capiona, só teve um vereador que chegou aqui hoje, foi o vereador Flavão de Capiona, e o Ronaldo Capuí, que é do outro estado. Mas em Capiúna só veio o vereador Flavão, que isso é uma vergonha para os políticos da nossa cidade. É uma vergonha. Isso aqui é um evento social que aqui tira as crianças do mal feito, né? É o jogo de sinuca. É o segundo jogo mais disputado do mundo, é a sinuca. Depois do futebol. É assim mesmo, todo time tem. É aí. Aí
0-0. Jogado, bro. Merece seu like, aventureiro. Merece um like aí. Deixa seu like. Não me colocou pra matar, rapaz. Foi pra fechar o jogo. Foi pra fechar. Ah, ela tava animada, pensando que era pra mim, hein? Tem 100 lá, ó. Tem 100. Pergunte o último. Não, negativo. Eu enchi com 100, meu filho. Eu enchi depois, eu primeiro perdi só. Tu que tá doido, eu tô dizendo, vai, tô. Você tá errado, quer ter razão, não pode perder no jogo. Ah, não, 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 não. Grande jogada do Lourinho. O que agora deu checkmate. Breno jogou muito. O vento vai derrubar. Mas jogar logo que o vento derruba. Um pouquinho para a direita, Breno. Ouro. Aí, lá dentro, valeu.
Olha que bola. É, nossa. E aí? E aí agora? Tem o quê? Sim. Tá parado? Não tô bem. Eu olho parado essa porra, vou. Vai lá, tá aqui. Vai quem? Hã? Vai quem? Eu vou morir, vai. O Breno jogou de lado, ficou na boquinha dele assim, para assim. Aí ele bateu aqui do lado e a bola veio. Mas ele nem sentiu na hora. E a bola parou. Ficou aqui, e ali ele sentiu. Olha essa coberta. É 1-0 pro Lourinho. Vai pegar essa neve de novo. Vai dar pra ele. Se passar, afinal, aí é o Sené. Quem passar aqui? Né? Eita, mas isso é melhor que o outro. Pode ser de novo. Se não é gelurinho, ainda pode ser a revanche. Né? Caso passe. Mas o Breno tá vivo no jogo ainda. Não deu pra ver, meu amigo Breno parou na frente. Não deixou o Lourinho lá. Não vai. Parece que passa. Você ferra a casa, tá com o ficou fácil a jogada. Que a bola ficou aí a bola tá pra cá, o pneu tá aquela amarela ali, o bolão não veio. Só encostou, não encostou na bola dele. Ele bateu na cabeça. Não sei se é água quente, se é um pouco. Tá preparado, pode fechar a mão. Mas vai ficar o Breno fazendo isso daí. Tá bonito o jogo do Breno. É. Você não acaba lá. Vai dar o nosso tiro, grande misericórdia. Vai dar o tiro nós só aí. Salto alto, irmão. Salto alto é cruel. Salto alto só pra mulher que tem clássico. Não é todo mundo que sabe andar de salto alto, não, meu velho. Tem que ter clássico. Tem que, se não tiver clássico, tá morto. Eu quero aprender da primeira passada. Tem segredo, hein? Olha o pai de arroz. Viu ele agora? Eu achei ali. Fazendo efeito sem querer, né?
Não, não sei não, hein. Quem perdeu foi o... Paulinho. É o que ele tava usando. Ei, Gui. Ei, Gui. Você pode botar o link pro seu gato? Eles caem vendo por meio aqui? Ah, olha, caiu. 1-0, Lourinho. Essa partida teve que ir no momento. Foi entrou no jogo. Entrou no jogo. Que ficou uma bola ali que dá um tiro, o Lourinho acerta aqui, mas tava no meio. Lourinho com o tiro. Aqui o bolo pulou na tabela. Mas o outro também tava. Entendeu? O Lourinho cobriu a última bola. Assim. É o Giz. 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 É choque, tá? Tem que jogar, né? Felipe Ferreira tá falando, bora Camelo, ele tá ouvindo só a sua voz aqui, falou, bora Camelo, show de bola. Felipe Ferreira. Show de bola, 2-0, valeu! Se encontraram de novo! Agora é a... Tom Aventuras, família sob rodas.